bem? Feliz 2022 para todos vocês, meus amores. Que o Senhor Jesus nos abençoe, né? Eu só tenho a agradecer a Ele por mais uma oportunidade que Ele está nos dando. Por estar aqui, né? Na verdade, você deve estar perguntando, cara, você sumiu. Sim, sumi. Eu acabei pegando a gripe, né? A tipo A, essa nova gripe. Essa gripe me maltratou muito. Perdi massa muscular, como vocês devem ter reparado. Meu filho ficou muito mal, meu marido. Então, assim, foi uns dias muito, muito difícil, né? E nesses dias eu não treinei. Mas eu estou aqui para recuperar a minha massa, né, que eu perdi, junto com vocês, tá bom? Hoje eu vou fazer um leve treino de perna. Até porque, como eu tenho bastante dias que eu tô sem treinar, né? Mas vamos lá. A gente não pode parar. Se você reparar, vocês vão ver que eu perdi, ó. Olha isso. Mas vamos lá. A gente vai recuperar tudo que eu perdi. Eu vou começar pela cadeira extensora. Não reparo o barulho porque tá chovendo. Mas eu preciso gravar pra vocês. Mudei o meu saquinho, até porque o outro tava bem ruim. Embora esse aqui não seja muito lá essas coisas, né? Vamos começar, tá? Tem 20 quilos aqui. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Segurou. Continua, vamos. 1, 2, 3. Tá escuro, né? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. E 12. Eu vou ver se eu consigo mudar ver esse aqui. Cara, tá tão difícil. Vamos lá. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Meu saquinho não tá ajudando, né? Ele tá todo mole. Mas como vai ser a última, né? Vamos lá. 1. Todo torto. 2. 3. 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Vamos lá, mais um pouquinho, 3,
14, 15, 16, vamos, 17, 18, 19, vamos, 20, mais um, 22, vamos, 23, vamos, 24, e 25, Eu tô enferrujada, viu? Vocês têm noção. Como eu nunca fui debaixo de um tio aí, não? Nunca fui. Nunca me anda aí. Dois, tá bom. Três. Quatro. Cinco, vamos. Seis. Sete. Oito, vai cair. Você não caiu de noite. 9, 10, 11, vai cair, e 12. Mamãe, uma caixa de medir. Pois mamãe coloca pra carregar pra você. Ele funciona. Agora não, né? Não, eu quero ver. Depois? Tá bom. Não dá, filho, ó. 1, 2, 3, ó, 4, não tá funcionando. Não tá funcionando. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. É horrível você ficar muito tempo sem treinar e depois pra você se acostumar. Ai, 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 ui, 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 viu? Mas a vida é assim. Nem tudo é exatamente como a gente quer, né? Imagina, eu tô passando sem peso. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Pra vocês terem noção, com a chuva eu não posso abrir a minha janela e tá muito quente. Pensa como tá abafado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Meu Deus, tô franga, tô fraca. Mas eu vou recuperar. Dois, três, quatro, cinco. 6, 7, 8,
9, 10, 11, 12. Respira. Respira com a mulher fraca. Que horrível, gente. Como é ruim ficar sem treinar. 1, 2, 3, 4, vamos. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Que vontade que eu tenho de abrir essa janela. Só pra amenizar esse calor. Uma pergunta que eu faço pra vocês. Alguém aí também ficou gripado? Eu não desejo o que eu passei nem pro meu pior inimigo, tá? Não desejo. Se cuide. Vocês que não pegou, tenta se proteger ao máximo. Vamos lá pra última. 2, 3, 4, vamos. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 e 12. Ufa. Eu vou tentar ver essa janela, tá? Quilos, tá? Fazer um agachamento. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E 12, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Cara, meu, um simples treino tá me deixando tão cansada. Ah, que vocês não têm noção. Tá ouvindo o barulho da chuva? A minha câmera não tá boa, não tem luz do sol, mas tá bom. Vamos lá com a solfranga. Eu tô um trapo humano, mas continua. Três, vamos. Quatro, cinco, vamos. Seis, sete, oito, nove, dez, 11 e 12. Seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Que vergonha. Bora. Outro? Ah, não! Deixa assim. Hã? Deixa assim, tá muito calor. Hã? Vai ficar te caminhando o carro. Três. Não tem problema, não. Quatro. Ah, acabou o papel. Cinco. Acabou. Não tem problema, não. Seis. Vamos. Sete. Oito. Nove, vamos. Dez. Onze. E doze. Um. Dois. Três, vamos. Quatro, vamos. Cinco, vamos. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. 11, 12. Deixa sair, filho. Deixa sair, filho. Respira. É que eu tô
sem energias. Sabe que você não pode molhar nada com esse soro? Onde? Seja um bom menino. Aqui? E o chinelo pode? Lógico que não, se você molhar já era. E aqui pode? Pois. Aqui pode? Não. Quatro. Aqui parece igual a curva, mamãe. Cinco. Tá cheio. Sério? Aqui parece igual a curva. Seis. Vamos. Sete. Oito. Nove. Vamos. Dez. Mamãe. Oi. Eu quero um carrinho. Um carrinho, mamãe. Na sala, doce. Três, não para. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, não repara minha fraqueza. Dez, vamos. Onze, doze. Vamos lá. Um, dois. Três. Vamos. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Filho. 12. E a última, vamos caprichar para nossas pernoquinhas. 1, 2, 3, vamos. 4. Não, para. 6. Filho, por favor, não repara. 8, 9, 10, 11, 12. Não, para, vamos. Meu Deus. 1, 2, 3. Para, filho. 4, 5. Seis, vamos. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Eu tô muito fraca. Pode finalizar com a panturrilha. Peraí. Eu vou ficar aqui cheio de carinho. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. E 12.
continua. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Caramba, tá muito quente, tá? Desculpa. Mas tá muito quente. Mesmo chovendo, tá abafado. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. 9, 10, 11, 12. Tá faltando equilíbrio. Tô com as pernas. Meu, com as pernas trêmulas, sem fazer quase nada, ó. É brincadeira. Você vai falar assim, nossa, solta uma franga e não tá conseguindo nem treinar direito. Mas é não, gente, eu não consegui me alimentar. Dois. Três. Quatro. Cinco. Vamos. Seis. Vamos. 7, 8, 9, 10, 11, 12, tô caindo. Olha, eu vou recuperar meus cambitinhos, magrelinho. Olha, já deu uma inchadinha, né? Vocês não acham? A única coisa que eu não perdi muito foi o bumbum, tá? Eu até tirei minhas medidas pra mim ver. Agora, as pernas de franga. Medidas. Perdi muita massa muscular. E é isso. Esse foi o meu treininho de hoje, tá? Porque eu tô muito fraca. A gente vai voltando aos poucos. E assim, vamos indo. Com o passar do tempo, a gente vai, né, aumentando a intensidade do nosso treino. Mas a vida é assim. Ela tem os seus altos, ela tem os seus baixos. A gente nunca vai conseguir ser na vida 100%. Vai chegar um dia que você vai acabar, né, não tão disposta, não vai conseguir treinar. E foi o que aconteceu comigo. Tava treinando certinho, tava me alimentando, tentando me alimentar bem, né? E aí eu fiquei doente, meu filho ficou doente, né? Que foi o mais difícil. E por conta disso, eu não consegui mais treinar. Acabou o meu ânimo, acabou as minhas forças, eu não me alimentava. E assim foi. Desde o meu último treino, que eu postei, que eu fiquei doente. E daí, não treinei mais. Mas é isso aí, estamos de volta. E eu conto com vocês, meus amores. Espero que vocês tenham gostado. Perdão pela ausência. Mas eu estou de volta. Tá bom? Que Deus abençoe todos vocês. Tchau, tchau.